Cristian Penter, Bofa Mia. Un kutai en abuyeni alegría. Programa na informativo educativo. Ponemos radio na 90.9. Camino de Cristo te Señor. Mind your business because it's God's business. Um outro edition awe de business ding Reino de Cielo. Manera de costumbre, mi nombre é Lisandro Inácio e nós está pendiente para nos host Neftali também dentro do estúdio junto com nós. Pero nós também começamos a arrancar sali para sobre o programa aqui. Mesmo escutar outro programa não, de Mind Your Business está llena e carga com conhecimento para abo ter éxito de business. Logo nós estamos agora em oração. Antes de botar em uma situação que vou dar referência, nós estamos para a cabeça e nós estamos na tua honra e glória na Deus. Senhor, nós temos dankie, Senhor. Dankie pa e dia di ave. Dankie pa Rosea. Dankie pa vida. Dankie pa creatividade e dankie pa inspiração. Kusa ture sakinang tabing forte botrono, Senhor. Tata sando laga bo sabiduria pasador di nos ave e yega na e oyente nang. E assim por, juda e snango ting sonho nang grande. Sonho nang panang por tuma aksyong ding fe. Por realiza nang sonho nang ding nombre di Cristo Jesus. Yes, nós também seguimos com nós. Ah, está Nef aí aqui. Nef, está em estúdio junto com nós. Nós também seguimos Mesora com o versículo de dia. E o versículo de dia está sacado por de Provérbios 15, versículo 16. E ele diz: Meu diz um tiki com o temor de Deus, com o grande tesouro e problema junto com ele. Wow. Sea, esa que está real. Nef. Buen día. Ey, batende. O que lo pasan, digo, llamame welcome. Sea, buen día, welcome. Batende el versículo de día de llave, Nef. Mi te quiere, está explicando lo que nos que conversaba y ya dame. Mío, Jesús, un tiki, que es temor de Dios, que es temor del Señor, que gran tesoro y problema junto con esa aquí. Wow. Yes. Está dando nós um vista mesora que o temor de Deus está mais que o tesouro. Sim, está dando uma perspectiva hopi clara em anan que eigenlijk está a prioridade nan, como prioridade na mestre. Sim. Lá, temor de Deus está... Não, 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 provérbio não, já. Sim, tem provérbio 15, versículo 16. Sim, ora vou ter em consideração com outro versículo, não? Maneira que tu costa bem bom pessoa que estima o Senhor. Sim. Maneira que Deus é passado de glória para glória. Sim. E bota compreender e ore que se bota em princípio bom, este é temor do Senhor, de motique, o Senhor lo bendicionava com mais. Sim. Pero te enviava te mais, tu bota pera, é temor de Deus. Mas é te passo roupa, não? É te passo roupa, então. Mas é... Mi que vai rato na e pro me un mandamento ku tin scribiti in Exodus 20. Camina Dio sta donando Moisés e instruzione e lei pa il popolo di Israel ante et bisa a mita bo Dio è sun qua sa cabo for di schiavitù for di Egitto. Des e pro me mandamento ta
que Deus também sabe que é o único Deus, mas é também santo de mesmo Rússia também. É de Deus que se acaba por esclavitude, se acaba por Egipto. Então, é acordando com a minha sorte também de que ela faz. Correto. Para não duvidar nunca que ela faz, para mim é que eu sou great. Mas eu não vou dizer que eu sou bem bom, mas também é. Sim. Mas como ele vira, mas não está dizendo para o momento. Exatamente. Então, a gente quer ter um coisa que nos tour para encontrar um caminho de nossa vida. Sim. Que seja conscientemente ou inconscientemente para perder vista de lo que está importante sim. E básico. Sim. Pensei, já, em versículo 9, muito leu o fio botando que o sangue também coube o problema. Sim, você não está solucionando. Não. Porque é para solucionar algum problema, mas não tem problema, sim. Correto. Então, pensei, eu pedi a batalha, porque agora com gente tem prosperidade, tesouro, sem, botar essa comissão de dúvida, feita para a vista, seu princípio. Então, é a minha maneira que a mim a reparar, para por manter um balance correto de essa aqui, da hora que você queda com o temor de Deus de com, para sombra esse aí, tá pondo com a preocupação não está vira mais grande. Sim. Para sombra, você sabe em quem você está. Sim, preocupação, porque para ela que não prueba preocupação. Exatamente, pessoal, agora vou começar com a coisa bom, agora vou começar com a coisa bom, vou ter um pouco de hope bom, vou ter um prueba também, mas vou ter um pouco de hope preocupação também, delante. Que me di diferentes cosas para sombra ahora aquí boti más cosas handa boti más moda boti más porta trado boti más porta propiedad boti más porta responsabilidad anto ese en turta pone yo recordado momento bo por get distracted así no tanto peso que turbo constante como tengo regel con él. Sim. Então, boa nota, tenha conta com Deus mais. Você tem, tem um versículo que capta minha atenção durante a minha vida para escrever o book 21 Reasons Why God Wants You to Be in Business in a Crisis. Que é o versículo de Jeremiah 29:3. Então, é da Bíblia que é na Deus avisando que eu vou buscar-me e eu vou amar-me. Então, agora eu vou buscar-me que tenha o meu coração lo mi restaura bo riqueza na na inglês ante bisa and I will restore your fortunes ante mai coi hope interessante pa sobra e palabra restore restaura ta bing solamente ora ta ting algo kaba yes e cos a se wardu ki ta fe lo ki bra le wardu distrui anto a wote ku me wardu restaura ante ora ma sin arlesa e versículo e me tipo sa, esta obviamente que tem hora Deus que humanar nos mais cerca de Jer. Yes. Ante ora mira que a distração tá muito, que me ora mira que bo atenção abai riba outro coisa não. Esta que te coisa não era tu fibo. Exatamente. Nos não te gusta coi. Exatamente. Você a mim lo pone diferente. A mim lo pone que esta é source. Amém. Então, agora que bo tem assim tanto coisa beija, bo tem mais rala feijão source. Sim. Então, não tem mais hora para reparar com a rala, então mais hora para reparar o efeito de coisa começar a minimalizar. Sim. Portanto, depois de um par de tempo para reparar e provar o que não é bendição que você tem, a possibilidade que você tem, não tem mais um tanto mais. Então, não pode começar a parar que você ei, de com. Tá passa continuamente tanto de movida personal, pero também como de movida de meu negócio. Antes de netamente é tópico de água, é ciclo de entrepreneurship. Não está papi obibia de seasons nang of de você há momento nang que você está passando de certo prueba nang, certo challenges nang.
And mabay pa mabay has tiki mas research pa mi ek komprende e kose usando tambe Jeremia 29 23 so mai ko asina importante ko nota ko Dios no ke pa bo prospera pero e momento ko te ripara ko bo a desconectar fori su corazón e te bisabo bim buscami o logicamente pa bo busca Dios lamentablemente hopi bia ding bong nos ando busque que mes un dedicación mes ya este mes un fervor ku ora nos ta ding situación difícil andere e de situação difícil eigenlijk nota un maldición e nota e la que nos visa nos da comisa clapa reprende Satanás outra coisa e perda simplesmente e momento que Deus visa bu hey conta que priorities nan una cos schuif una cosa shift sa un persona que nota un cliente avisa mi bossa nef agora que mi ta ding mi sete anos de bonança, de bondade, de bom que me encosta, prosperidade, sete anos. Digo, Neuara, onde passa que é sete anos aí? Onde passa que é? De conchete. Eu sou me saco, eu não tô crente. Então, ela bem sabe me passar, me não tô crente, mas um coste me pode segurar com o que tem para aí dentro. Quadra. Passou uma quadra. Exatamente. Que me diz que eu boto mira que é o que na nossa experiência aqui, nós está seguro de quem nos Deus está para nós. Está experiência que conhecimento. E outro está experiência inconscientemente. Para sombra, é lei que Deus põe, princípio na nota cambia. Na nota discrimina. Na nota discrimina. Então, um costa seguro que Deus está trazendo temporada. Então, o botinho que dá tem em consideração de que temporada botar. Para sombra, de maneira Jeremias da Bíblia, tem uma temporada de busque. Sim, tem temporada na Exatamente. Então, tem temporada com banho. Sim. Então, agora banho, bom, você sabe que como te quase agora. Exatamente, sim. Para sombra, a trove, depois também uma temporada que botar perder. Sim. Agora, legal, me distresse um rato, é ênfase de business um rato, Jeremias 29, 23. So, just to say, I will restore your fortunes. And or me analyzing the same thing. Okay, kiko lo te mi yo manera pa Dios hasi ese. So, okay, man, okay, po babay bus un trabaho sowieso, ese tu manera. Sí. So, solamente ahorita un transaction po tintur luna, sí. Sí. Pero un business po po crea un plataforma que po po atrae más transaction cual me te quiere el proceso de restaurar e fortunes nang quizás te ve mucho más lié ku si bu buske ding la gamison dong un trabo bosaki men ese da gewoon even from a business perspective dus mit de kere ina nang eta illustrator ob ku si bu di un business and the pass through the hard times and the habri un business especially in a crisis ku bota donando Dios un oportunidad war pa restaura e kos nang ku e la kita pa bu a buske di un maniera que ta accederá el proceso un tiki más tía pues aquí también está un cosco botín que pagatino for di el versículo AMS que básicamente nota que va a perder lo que nan que hacer de una nabo por tan abrir un ruina o por tan abrir a decaí por tan hacer quebra pero bueno a perder. Então, esse é algo que eu quero ouvir a nossa nota ter em conta com ele. Sim. A Bíblia explica bom claro que Deus torna num reino e nota que teve. Bom, a minha nota que é que tem um contexto que você perde o talento ou você perde ele com algo por aí, mas não. Mas se você perde durante o foco. Exatamente. Ou seja, o foco é importante. Então, ora não se inquietem o ciclo que nós que para dizer, ah, qual é o ciclo caminda bota como essa purba sempre bota como essa purba orbo vir um entrepreneur bota bem purba algo e seguinte fase lamentavelmente hobby biata falho yes failure yes pero a mim não te chama failure me chama learning é a seguinte fase da learning bossa ando tem learning e op een gegeven moment wordt er een confrontatie met quizás pa falta de conocimiento, comprendimiento, porta bumes
pensamento ng bota mire kos ng rubes. Sí. O bibiyaha bota siya kos pusa abo kesye. Nung kupano para kedo ribyo ehende su necesidad. Ando bota opera o bibiyaha din amita hanya koki mes de bon. Sí. Mita hanya koki mes de sineki. Pusa es ciclo kumite kere o bibiyaha nosta pasa din overall como startups, entrepreneurs. Ta un ciclo camina ku bota mira bodilanti lo que Dios se pone. Bota mira, bota delante, bota plan, bota ideia, bota visão, bota sonho. Anto, bota hanya é um empuje, um encorajamento para bota start começar a ser algo na tia. Sim. Pero o PBA nos nota pone é e sonho nan aqui de perspectiva com a realidade. Uhum. Nessa maneira, ora Dios passa para bisa Abraham, wak. Tu essa que na lota dibo. Você me imagina que Abraham estava tava tá consciente de onde está assim. Cuenta aí ainda. Uhum, uhum. Ou seja, Abraham não a começar ainda me estará processar o que Deus está pensando. Ei, ou seja, o actor, eu não pora nem imaginar que o Deus tem aí a pé. Então, tem via nós está começar a imaginar nos caba. Com nós tem uma oficina, com portar-nos plano e ideia está funcionando, portar-nos entrador, nos produto está tá master, portar-nos a trampa e sempre, então ainda está pensando nós. Pero no se de un dress rehearsal. Nos no a, llega ainda en la plataforma, sí. Camina nos arriba mercado y nos está recibiendo el mercado que con reacción está arriba nos servicio a producto. Sí. Entonces, ese timbiata es ciclo que nos está pasando, nos está comenzando y soñando ahí, nos nota para qué todo uno no está. Después, nos va de mercado y está hitnos. Anto inan to un learning process man sa kabi papia. Anto bota kai de un ciclo di un awomita searching o. Sì, anto un cosco to bin obbia di lanti den e processo e ta e vergüenza, no? Che mi han ba purba ba faia. Chi ne te pensa di me o? Sì. Mo sa a mi da hobby consciente di un cos cu mi da un version original, mi da hobby autentico. Nota ti un Lisandro per me co ami. Yes. Que me noti un point of reference para lo que te trata un gente como mi propia manera y mi por wakriba gente y vira gente y que me mi por imitar en su fe mi por imitar en su coraje pero me no por imitar en gente individual pues en gente como mita ave no existe nunca hinda entonces mi no por vai busca un copia ave no por vira un copia de algo pues mita un gente que no existe nunca hinda okay fine ahora botín ese como entrepreneur bo punto de salida está ku manera de bisa obi bia boketinge oficina grande e cos nan bosa pero bo ti importa e fichon ando bo orbo ingen en práctica bo te bire conocer ku hopi cos ku bo te ting de momente taba te basari ba quizás biased emotions Perception, sí. Y boa imaginación of palabra nan cuende bisabo ku ta hopi eloquente, pero ku sí. Realidad nota asina. Exactamente. Mane bota mire. Bosa, anto ere bota ben abo ku rejection failure ke sei nan. Yes. Ku hopi bia den nos cultura for alta, kair be vergüenza, e ba pur ba faia, bis in the back di banki, bosa, ke dabo tranquil. Si ene kurus no comprende el learning process ku tin den je. Exacto. Cada compañía grande e fo, você acha que você poderia entender na companhia e mira quanto falho na cometer por mim que não pode inovar? Yes. Seguro. Você acha que é o que a gente aplica cada vez que eu me dei ciclo aí. É um pouco prático. Então, a gente evalua data. Dados. Você acha que agora nós temos data de enviar, nós estamos pensando em um pouco digital. Mas eu acho que é um pouco simples, mas como agora eu compro um CATS. Bota wak online, porta bota bai un store local tambe, bota wak quanto pe cats, bota wak na si quanto mas fasi, bota nien for via Holanda, of via Merck, of na corsa un mes, compara ku otro model nan, ku otro marca nan, price, so. Kemen bota adkeri un kantidati datos, pa bo por tuma bo decision. Mm-hmm. Anto hopi bia, ora mi kaide en ciclo A, mi ta bai back, anto mi ta bai evalua e datos nan. Tanto é dados não que eu sinto que Deus está mandando de minha direção, mas também é dados não atual que eu tenho. Que enquanto eu nasci a reaccionar, como não reacciona, com a baixa de serviço, sua parte bom e sua parte malo. Mas aqui que eu amo mesmo a sentir
ora mi tava da bezer, ma senti che tava da baita direzione corretta, che come mi aspo cambia, mi ta pape cu otro ene nan kuta famiglia e amigo nan. Mi ta adquirir informazione, passina mi por ajustar mi prodotto e servizio, pa mi po seguir dilante troppo. Pomo innovazione ta e il risultato di sinya di bo bo failures nan, di bo fire nan. E sei pa mi ta innovazione, ora bo sinya ku che assine ki no. Ok, bam purba sinik, anto di mi experience mi sa como un like bisun entrepreneur ku ta hopi consciente di mi originalidad, di mi autenticidad i ku ta ding is say eigenlijk mi po stand out. Como mm-hmm. Nebo zomino mi no po stand out di un area ku mi no war crea po stand out, mi solamente stand out di un area ku mi porta e hendo ku mi ta crea. Mm-hmm. Por mim, como eu chego na um final product, ou me chego na um conceito, me tenho que passar por a learning curve. And the learning curve, você aqui tem um problema de mais grande de entrepreneurship, é vulnerability, é vulnerabilidade que eu tenho que virar confortável com ele para virar mais melhor. Que me donando o cliente na um platform para não precisar com a experiência. Yes. Tá abrir para receber crítica, tá abrir para receber feedback. Mas a hobby, já me tá ganhando, mas tem hora que não tem ganho, eu vou expor na costa, mas se eu não faço, eu sei, até me pega. Sim. Depois aqui, como eu te reparar também com o PBA, verdade, nós como entrepreneur, um dia que a característica de um bom entrepreneur é coragem que tem. Sim. Você é mindset de pecó que muita baia, muita, muita, você vai pé. Para esse também tem que ver o ciclo que nós estamos apiando de aqui, caminho que eu tenho com um setback of a realidade do álbum, tem que ver a nossa cabeça duro. Oh, meu. Espera, me casar, não escuta. Não está, Deus está mostrando-nos, não está reparar. É coisa não está bem, mas não está queda prime em mesma direção e nós não está tomando um step back, nós não está dando espaço, nós não está dando outro gente e outra circunstância, não, um chance para ajustar nossa forma de atender. Mas o porta é coisa correta, mas está dizendo forma como está sendo. A forma é a maneira como está comunicar, é a maneira como está presente. Exato. Um coisa hopi great com a mita totally in love com Jeremiah Gestres. Hopi ainda conhece Jesus. É planos, não, right? Sí, é planos de prosperidade, que sei, planos com Deus, sim. É condição que tamara que eu tenho que buscar. Então, na inglês, eu uso a palavra wholeheartedly. Significa que eu tenho que buscar com inteiro bom coração. Eu gosto de wholeheartedly. É a palavra que eu tenho que fazer uma entrega de bom coração para conectar com você. Então, para me trazer back de entrepreneurship, visse Deus. Que é a vontade para o meu business? Que é a vontade de bo para o meu talento? Que é a vontade de bo para o meu produto? Você sabe? Você tem que não está assim de foco sobre a transação, sobre o plano de prosperidade. Que man, exactly. Eu tenho que fazer algo que eu tenho que prosperar. Eu tenho que focar sobre a prosperidade. Eu tenho que focar sobre o que eu tenho que fazer, mas eu etc. etc. Então, você vai e começa a cana. Quizás tenha a mesma vontade sem compreender e para Deus. Yes. Que tipo de vontade para a coisa aqui? Como yes. Por estar tá seguro que coisa que está vai do nome é plano de prosperidade. Mas da hora que você vontade está a é prosperidade, é condição tá de Jeremiah Jesus, é condição tá assim, que eu tenho que buscar me assim, wholeheartedly. Sim, sim. Então, tem business, ambas me ensinam a querer me sentir um coisa. Como assim é the hard way, da hora que eu quero que o bom mesmo houvesse uma coisa, se for. Yes. É como assim é the hard way, que man, que eu vou começar a querer que, no, it's about my will. I want to do like... Mas até o mercado também sabe que é coisa assim, não está bem funcionar, mas eu vou estar pretender, então eu vou usar a história na maneira, não é o que é que é com despeito tanto assim, não se alogra a pessoa, não queda querer de uma coisa, mas eu vou estar realizar que a pessoa não é ajustar. Sim, vai ajustar, se você não ajustar, se você não tem um coração
kupor nota oraku bota fout bezig of oraku bota bij de direction robes nada nota bij direccia pabo bota keda den e ciclo di fracasso of keda purba sin logra sì che mendi eta un cambio di mentalidad un cambio di corazón ora bota den e ciclo e pa mantenebu tribe e mesum sinfonia. Sim, juist. Mas a maneira, orbo busca o coração de Deus. Mas a de música, botin, também é um eu assim aqui, que te saco com frequência. Me saco, eu me conheço agora aqui. Mas a maneira, botou dali assim aqui, da ping. Stem fork. Até coisa, stem fork. Thanks, Ricky. Então, orbo põe dois bandos, outro com dinheiro, mesmo midi, e trele de assunto. Trele outro. Dat is niet wat ik moet busca Dios. Que men Dios está bezig te trill. En dat wat ik moet bijwaak. Onda wat resona. Bosa, que men hoop je via. Si, business está. Te requerir hoop die nos mes. Que men te requerir. Bo tempo, bo creatividad, bo energie. Bo kutre kost lang ei. Pero sempre ting un voluntad. Kuting kutum luka. Ding bo business. Ante seita. Pa wat un fuente de esperanza. Pa wat un luz po otro gente. Pa bo considera. E necesidad di e otro. Riba boa necessidade. Para mim, esse aí está um curso constantemente que eu back de minha journey de entrepreneurship. Cada vez que minha Miami pegar, me tenho que ir back para work. O que é a vontade de minha tata? Me te quero de um bom momento para nós ir para um break comercial. Yes. Então, agora nós estamos back, nós estamos seguindo conversar riba. É ciclo de entrepreneurship. Ciclo de entrepreneurship. How Radio. How Radio. How Radio. A mí también me gusta escuchar How Radio. Kiko abo ta prefera? Llama ilimita of surf internet sin data cava? Turdosta posible con Digicel Prime postpago. Join e red con mijo cobertura e disfruta di data na abundancia y llamada ilimita di verdad. No perde un smartphone model nuevo ora posera un contrato di 2 años. Pa más información, visita digicelcuracao.com of un di nos tienda na. Digicel, junto más mijo. Fiesta de mocas de cacalac y comhein y efruminga que te come turbo comina, no se trata tanto exterior como interior y bocas para prevenir bestia bien fiesta de bocas. Llámanos a 512-8290 y inspección no está así gratis. Tropical Pest Eliminator. We keep pest away. Si boca de una persona un regalo hopi especial para cualquier ocasión, nos de Chanel Tas Flower and Gift Shop te ofrece diferente arreglo de flor, manera, corsage, fruitsbouquet, fruitman y hopi más. Nos está situada en Winston Churchill Way 665A. Llama a Chanel Tas Flower and Gift Shop na 868-8165 o 561-4943. Storing, instalación de corriente, curing, no problem. The Way Electric Solution está en compañía con lo handle. También está equipada para si trabajan de instalación para edificio nan grande. Para turbo problema nan de corriente, llama The Way Electric Solution na 515-5040 of 561-5040. The Way Electric Solution. O pueblo de Corchau está passando por uma transição de temporada aqui. Pese a tur 1 de merdia, de luna para viernes, sintoniza a oração live aqui na How Radio 90.9 FM. Ou por abo oração de 1 minuto e nos lo play is aqui live. Também tem possibilidade para mandar uma petição para oração e nos lo hace oração para is aqui. Sintoniza nos tur dia de semana, 1 de merdia. Pan hace oração para nos país. How Radio. How Radio. How Radio. A mí también me gusta escuchar How Radio. Yeah.
Yes, you know, it's the back thing. Mind your business because it's God's business. Ja, we hebben op piano die ciclo, die entrepreneurship. Een ciclo, kuta consisti die purba. Die faya e sinha, e sigi innova. En tu keremi e ciclo e nota kaba nunca. Meneer, onze papi anterior ding. Den Jeremia, 23, et papia ku, et bisa ku nostingu, ke te busca Dios. Ke te busca Dios, anto e kus greita ku Dios te bisa i nos lo hanye, e lo laga nos hanye. Bas nos busque ku nos curason. Anto den business, et intention sta pa botrasen, ese laga nos hopi duidelijk nje, per ting algo mas importante ku ese se de voluntad de tata. Yes. Mas como me dou um exemplo sempre, de um business comparar com um auto não te vai um caminho sem gasolina. Pero gasolina não tem propósito de auto. Sim. Então, esse aí tá, é coisa importante, é propósito de auto tá para ir babo de um caminho para outro, pero não pode ser sem gasolina. Sim. E mais coisas que tem business, business tem que ir babo de um caminho para outro, pero não pode ser, se é parte financeira, sim, assim. Pero bueno, por mira ese es como el motivo principal de con botar a cielo. Si bo mira ese of e fama como el motivo principal, bota cobando bo mes graf. Ya. Pues hombre, taba llega un día de un ciclo con nuestro papi aquí, que ese lo no drenta mané bota piensa. Exactamente. E fama lo no queda mané bo que. Anteori, ¿qué te pasa con abo mes? Ya. ¿Qué pasa con el propósito de ir babo de un camino para otro? Pues arriba camina que auto está correta y en traba tin paramento, luz corá, sí. Buraco de encaia, está todo tipo de cosas para tener que quien bo no por laga es aquí nan estrobabo y bo no por laga cuta esen está bo motivo principal cuta drive bo pata de negocio. Sí. A mí te quiere ahora nos papi di e voluntad y etata eta eta algo cu nos no tengo lúbida así cu e nota prosperidad so. Yes. Bosa, e voluntad jetada tapa abo constantemente que de crece. Yes. Então, crescimento é um processo hopi, ferfelo, passo é te requerir pa bo vira vulnerável. Mm-hmm. A vulnerabilidade de um crescimento é um de obstáculos mais grande que me sabe identificar de mi processo de crescimento. Bosa, é processo que a mim não botar para o ponto do cliente entender como vai experienciar meu serviço, como vai ganhar meu produto. Você, então, quizás de uma maneira anônima, que me suporta para o ponto de sua cara, e também tem compaixão, yes. Nosso humano em Cristo, que me liga a minha queda de amor, mas ele tem um formulário anônimo para donar alguma sugerência, alguma crítica, algum ponto de atenção, yes. Para algo que é melhorar, mas é algo bem vulnerável. Então, você tem a vulnerabilidade aí, tem crescimento. Se você não tem vulnerabilidade aí, é de vir muito complicado para você que cresce e inovar, para você criar valor. Não, praticamente é de vir impossível. Para sombra, a única coisa que você tem agora é a sua própria opinião. Sim, exatamente. Então, a sua própria opinião está para pedir caminho a botar. Não caminho para você chegar. Então, a sua opinião não é relevante. Não, é todo. Como é que eu digo, vou mestre tá um gente vulnerável e abrir para crítica construtiva e destrutiva. Sim. Você pode ver, é tudo isso. Pero también para consejo, también para guianza. Tú eres aquí en esta parte en que forma parte de paquete para crecer. O sea. Vos no por pensar que vos crecer en tu propia opinión. Eso es no trabajo. Que me di, más que que es difícil, duro para votar, poner vos mes, exponer vos mes, para estar vulnerable, para otro nan, tiene de pique pie o portar sí. De mi vida, o de mi producto, o de mi servicio, por mestre así es si voy a una persona con que crece. Si voy a negocio, si voy a que mira, voy a negocio, voy adelante. Más aún, tiene tiempo tan difícil así aquí, con nuestra base, con pandemia, con turco está, nada no está seguro, con turco está cambia continuamente, por mestre está la persona flexible ahí. Sí. So, si no, no está ahí. Con, voy a ganar mal pegar. Antes de botar punto por mes, de con. Sí. Entonces, quererme es mi cosco. A vos, así como persona, ahora botar un buen negocio, está evaluar. Ten negocio, está obligatorio para evaluar cada 3 lunas. Que ven una evaluación de vos propio comportación, evaluación de vos producto y vos servicio, entonces, es muy importante. Y no evaluación
a base de própria opinião, pela avaliação, a base de sua experiência do produto e serviço. Seguro, seguro. Por isso, em Nanan, você vai entender realmente o que é aquilo. Então, você está anônimo de maneira para avisar, muito mais melhor. Então, você está fácil a vender, você pode ser de maneira digital, mas também você pode ser com de boca para o outro. Então, você está bem entender e compreender o que está aqui. Então, a base de essa maneira, nossa visão de dados que você recebe aí, você tem que fazer esse ajuste. Então, tenha conta sempre que o ajuste que você faz aqui, de maneira que você nada bom de gelo não está permanente, nada bom de gelo não está queda para sempre assim. Aqui mesmo, o ajuste que você faz, você tem que ter conta que até agora você está fazendo ajuste que você está fazendo aqui 12 semanas, aqui 1 luna, aqui 1 ano, você mestre volve a revisar o que está passando, tem um negócio, como serviço e produto, né? Sim, seguro, seguro. Mas é um parte que eu vou dar também, para o cliente e é confiança com o que vira mais meu pé. Yes. Já que no passado, eu me disse que o cliente passar, ele qual que eu vou passar, mas tu me assina sério que eu faço certo cambio de ele qual que eu vou passar, se não me acomodar mais meu antes. Mas eu não sei que o cliente vai dizer, uau, com ele que eu vou considerar, me está valorar, e a opinião que eu vou dar, então eu vou dizer, eu vou também entender, eu vou apreciar e coragem que eu vou ter para dar meu feedback. Pois me saco o bibiano senta que é fácil para ouvir a dona um feedback, pero também de ser nada riba na inovação para ouvir o máximo de gente. Então queremos den mundo de business um feedback tá vale mais que ouro. Sim. Agora que se não está online o pedir reviews, tá? Sim, reviews. Se bono de reviews, lubida. Sim. Então décimo ano passei Google a mandar um mail para mim. E eu mando danke para um review que eu pôr, 2 anos passamos para New York, então uma parte, mas queda num hotel, onde eu tenho uma roupa e mala experiência. Então eu escrevi um review tocando DJ, então ele disse que está mais com que são 1000 e pico ainda a ler meu review e a dar um comentário. Então eu vi realizar quão importante te enviar a via que está digital, mas com a experiência que você ganha, e agora você verá isso aqui. Sim. Pois, hombre, é um impacto que o mesmo está realizando. Está 2 anos passar acaba, 2 anos passa como escrever coisas, mas ela queda que você está lendo e tá considera minha experiência na hotel. E minhas coisas eu usei de uma boca para outra. Yes. Agora, um ainda tem uma experiência com abo, bom serviço ou bom produto, porque não tu três, não está paralelo. Sim, você aceita um ponto que eu quero. Hope e Bianos não para que dona Jebo não tem influência riba um bad review. Yes. Não sabe até onde é que chega, não sabe que dá um é que faz. Então, você tem a casa de uma mala experiência no hotel, quizás esse hotel é mestre de uma maneira para a direita e com os cubos, por mim que você sabe que me portava chegar na Bali para ver se você está em tal coisa, mas a experiência é aqui great. Na mestre de uma maneira que você passa a maneira, não sabe bem upgrade, não sabe nem para um outro suit. Você sabe que manage, você ora é que sai e for, você não tem. Bom, não tem controle de onde é que chega e que impacto é importante. Tem companhia na grande e não tem água. Exatamente. Se me considerar, me review, se me quedar bem amplo, eu não sei quanto ainda para estar considerado para o hotel antes de me review. Exatamente. Como é que me algo substancial, e o hotel está perde dor de não atender com a experiência malu. E me espera a fazer ajuste nesse aí. Por isso, ele está bom para mim também. Sim, seguro, seguro. Um bom exemplo, last year, minha mãe, uma chamada cerca de uma senhora, está buscando um business coach. E digo, me acercar diferente, e depois, não vou recomendar-me um business coach, então, o nome que é diferente de mim. Então, você me disse, digo, me tem chamado. Então, ele está great, se nós podemos aspirar com nosso papai. Eu digo, ok, great, não sabe? Mas vai aspirar. Para o que quizás me é perfect match pe. Antes de sair para mim sair, que digo me você Alessandro, me te volvo. Anto hope ainda recomendar-me como business coach. Pero me te sair para você como minuto religioso. Dus a mi cubo e banana nos no por nos no deriva mesmo um linha. Anto vale que assim dizer su caso. Depois ele acaba me digo nem você. Aí que ele nos tem um coisa em comum sim.
A mí tampoco te viene religioso. Exactamente. Pues, entonces, en ambos también lo trobe con a pesar que quizás este mirame como un creyente, no sé, su experiencia, o mira, saco, este creyente, entonces, este mira ese como obstáculo, eigenlijk, uh-huh. para el acercarme, uh-huh. pero durco algún gente a todo dar un buen review. Exacto. Y la reconsider. Exacto. Pero mira, el power. Exacto. Di un review. Che men in ad mirando mi porta come un de religioso, che dice no, mi ingane me strake, ma che ben bingo Bible come sa predicare in mi cabeza. Però tocca bisogna passare be review dan, mi da después tocca ma mi pa mi acerque. Però mi da mai advertire se con mi no che ting nada che di religione che sei, nando ya, mi ti quiere passo upluchting, a me da poco diventare religioso, posso ma spiegare mi sorry nanco. Pami, it's not about religion, it's about exactly. relationship. And to say, I mean, I'm the papi language kubo, kepa mi papi kubo, mi principio na, however, ta for the Bible and that. Yes. And to say, it's great, ku orba ti un review a sine, it create leverage. It don't have espacio pa potabo mes, baso, e hende ta, eigenlijk reconociendo ku, bo mes ni algo bon ta hasi. Pues a reviews lang a mí te quieren acostar no está haciendo mucho tiki con reviews sí pues los reviews nada para creer o más mi experiencia para otro gente sí curso que me este yo es eigenlijk un mensaje en la organización y compañía de dice hey pues a vos haciendo un buen job keep on the good works of what vos haciendo pues a si vos tenés tiempo acos ese gente tiene que venir después de mí para hay un más mío experiencia ese tiene hobby de abierta a mí de cómo está atender con reviews, me estoy buscando palabra en el papamento, pero ahora un gente donaba su opinión of, con la experiencia o servicio o producto, ¿cómo está teniendo que coi? Generalmente, nos tienen dos extremos que nos tengo pagatino con ella. Uno está, ahora no saben, bon reviews, nos tiene más crea. Não sei, cara. Sim, muito bom. Me aí um par de bons reviews, já me senti me cabo da clamita. De outra banda, me aí um par de mal reviews, da haters tanta. Sim. Quando me reemocionar personal. Exatamente, exatamente. Você, então, esse é algo que me quer, tá pôr no copo, já na corção, nós não tá considerar reviews, ou nós não tá tendo assim tanto na consideração. Sim. Pero é reação back, é feedback. De boa clientela, de isso não que está experienciando os produtos ou serviços, está sumamente importante. Sim. Então, a base de esse aí, você tem que ver como você maneja, não reaccionar em um de dois extremos. Aí. Não laga a boa cabeça supla, mas tampouco não considerar como que está o inimigo. Não tá. Sim. Queda imparcial, vamos dizer, sí. menos emocional possível, então atender com essa situação maneta, posso querer me dar um bom review, logo por ganhar algo com a direita. Sim, sí, seguro, seguro. Então, você, até agora, você, a melhor conselho que você tem, criar um fórum, mandar um legenda, reviews anônimo. Então, durante esse espaço, você diz, ok, se tem um ponto de direita, o que eu vou aconselhar? Que me dê uma ainda, apesar que você tem um bom rating, dê uma liberdade também, você sabe, e você sabe, title cost, me mira diferente. Mas é coisa assim, é assim, refreshing, para você ter com gente que pensa de bom produto ou de bom serviço. Você sabe, tem assim, não se saca, hope e a inspiração, não, porque você tem uma inovação, ou produto ou serviço, que deve beneficiar muito mais gente. Mas assim, me interessa um rato de minha experiência, mas é hecho com muita base, está explorando a palavra de Deus. Sacando conhecimento e sabedoria fora de palavra de Deus, como por interpretar de uma maneira que está beneficiar business, aparentemente de um par de gente está apreciando a coisa aí. Ou seja, então, segundo você seguir crescendo, você corre, bom, a mim não chega ainda, que me limita, eu fui chegar, permita de mim o processo de queda, vira mais meu, queda, ok, o que está no qual que te mistério agora que foi, o que está com a mim para compartir, para encorajar, para seguir edificar, gente com o princípio, não com um da amida backing up da criador de Shell e ter da backing up, bossa, me dá mesmo esse de feedback de ainda, ei, bossa, tal tal coisa demo book me não compreende, tal tal pensamento vou elaborar antes que mais ribeirse, bossa, te ora amida querer que me expressar mesmo assim uma maneira, então era de compreender, pero mesmo se sabe também que ei, qual que chega, eu me se comunicar em mesmo idioma que vou de caso que vou lesa dona, sim, a banda de esse aí, bossa, que dá um ponto hope importante, né?
Orbas in Mercadeo bota criando uma expectativa. Yes. And the bomeste be wak ku bom Mercadeo ku mensaje ku bahiba ku experiência ku expectativa e ku nanta match. Pues hopi bia inanti un mismatch hopi grande. Porque dima bai come no restaurant ku na marketing the hopi mas mio ku nan comida. Not good. Na marketing da hopi bom per orma hanya e comida mi di ok. Toch ja. Niet zo goed. Was ja. Ah, lamentablemente, mijn no manier van mij voor was ah, voor zijn vira is hij van andere chip. Zo, maar pa mij daarmee die beneficio pa toen dat ik zie nog zo ook man. Ja, klaro. Doe nog feedback claro. pa zeggen we over business. Pero was ah, nos meest constructivo dan be kon ons doen nos feedback. Sí. Sigur. Oké, okay. Nos hay un señal aquí que nos hora está llegando, mi mes no a pagatino. Pero me te quiere si di algo que ave a mi mes a saca for di conversación aquí y seguro si me tiene cuenta tur dos el versículo no conoce mencionar con tu proverbio 5:16 y también era mias 29 versículo 33 me te mira un coloración de nandos den el sentido de mantener bu mes humilde sí. Mantener bu mes den en línea buscando Dios siempre lo hibabu na más amén pero siempre bo me se tiene cuenta también que mío bo tiene tiki que Dios na bolado que bo tiene hopi ando bo no tiene Dios amén seguro o gente na saque tapa de otra edición de Mind Your Business because it's God's business. Nos papi di ciclo di entrepreneurship e cammini potengo purba, potengo comincia cana, con buona idea, yes. Inchieta in pratica, bisogna comincia con lo quale che poteng, e se come pote baiendo di direzione di professione, pote bai faia, considerate che non learning moments. Yes. Nel modo che pote signa, e bo cheda innova, bisogna dare un momento che pote bai haia e formula cammini pote exploitar bo potenzial di bo versione unico e stand out e tem éxito. Seguro. Essa aqui tá botar the final words, the hour. Just me video Augustus, mind your business. Corta tem repetição, já amigo. Ah, você a hour just me video Augustus, não sei se um ano. Sério? Uau, celebração. Não sei se um ano, a ver. Isso aí, thank you. A ver, não sei se um ano. Tremendo, uau, awesome. On air. Master. Sim, toda uma great journey. Yeah, seguro. And the best is yet to come. Yes. Shonan, passa um feliz dia webs. Anto repetição está já domingo de 6 horas para 7 horas da tarde. Tem outro semana que nos queda outra edição de Mind Your Business, because it's God's business. Se você traja o remo de la bocas, JA Designs tem para ser vivo. Como ter de bestek tekening, werk tekening of uma impressão 3D de bocas of edifício, não dura. Hinke essa aqui ding mang de JA Designs. E nós lo hace bo sonho uma realidade. Llámanos na 663-2250 JA Designs. We bring your vision to life. Nos higiene bucal está sumamente importante. Y para un producto na orgánico, natural y sin químico, vamos a pasar en la boutique dental Mi Boca. Tiene producto para baby, mucha, gente grande y hasta para bestia. Nuestro tesoro para no existe un smile bonita, pero para salud completo. Para tu producto na higiene bucal, pasa cerca de nos. Na calle John Monsanto 8, off subinos website www.miboca-grosso.com. De Sun Bakery en Deli Café zit wel een commandeursweg 6 kwater in Sun Valley. Nantien pang fresco manier spelbrood, pang Franses en volkoren. Si wat dat is, ja, algo douche pa saboria manier donut, tres leches, que si of un cheesecake di parchita, tambien nantien. In een Deli Café, wat po disfrutar di un bon hamburger, hotdog of un bon pang de cha pa wat po sinta come in een ang mes. Habri di jaluna pa jesabra di 6 ori mainta pa 8 ori di anoche. Pasa awe mes na de Sun Bakery en Deli Café. Porque sabe como começar, manter e crescer o negócio? Escuta Mind Your Business. Tudo é webs, DJ Sonor para gestor. Um
programa dedicado na tour entrepreneur e negociante. Programa llena com informação e conhecimento prático. Com repetição, todo dia domingo, às 6 horas da tarde. Join Nef e Lisandro, tuja websmeinta, de sonor de Mind Your Business. Because it's God's business. Testimonio e mais. Programa especial para gente família. O testemunho, encorajamento, entrevista, música e hobby mais. Sintoniza Turcha Webs, Chetor de Anoche e repetição já domingo, mitarde 2 de merdia, aqui na Hall Radio, junto com Damaris Ignacia. Hall Radio. Hall Radio. Hall Radio. Hall Radio.